Olá, galera, como prometido, três vídeos. Se você assistiu na ordem cronológica desses vídeos, os últimos três eu tô até com a mesma roupa, vai ficar mais fácil para você identificar, tá bom? Então esse aqui eu vou falar, vamos falar sobre o tempo, que será abreviado. O tempo será abreviado, né? A interrogação. O tempo será abreviado? Jesus disse que sim. Olha aqui a palavra de Deus que diz: se aqueles dias não fossem abreviados, Jesus falando, Mateus 24, se aqueles dias não fossem abreviados, ninguém sobreviveria. Em algumas traduções diz que nenhuma carne sobreviveria. O que será que significa isso mesmo, né? Ah, vamos entender, tá? Mas por causa dos eleitos, quem são os eleitos que não se corrompem, né? Os escolhidos, aqueles que têm o chamado, os guardiões, a resistência. Aqueles dias serão abreviados, né? Por causa deles, por causa de você que faz as coisas certas, que ama a Deus de todo o seu coração, que não apenas anuncia o amor, mas vive o amor, que é correto, que é correta, que não se corrompe, não negocia os seus valores e que estende a mão em vez de apontar o dedo, que abraça em vez de julgar e condenar. Você que ama ao próximo como a ti mesmo, você que ama Deus e se relaciona com Deus, que ora, que jejua, né, que procura fazer o melhor, sabe, para o seu próximo, que procura fazer diferença aqui na Terra. Esses, por causa desses, os dias serão abreviados, mas serão abreviados para eles, tá bom? Não é para todo mundo não, tá? Claro, porque Deus colocou dois grupos aqui, tá bom? Nem toda carne, ou seja, né, nem toda pessoa, né, vai ser abreviado o dia, porque os pecadores vão continuar pecando, não é assim? Né? Nós já lemos isso, eles não se arrependem, vão ficar aqui pagando tribulação. Ah, aí o bicho vai pegar, aí vão se arrepender, e vão lembrar do que a gente falou, tá? Mas por causa dos eleitos, dos escolhidos, dos chamados, daqueles chamados eleitos e fiéis, lembra Apocalipse 17, guerreiam contra o cordeiro, e o cordeiro os vencerá, né? E vencerão com ele também aqueles que são chamados eleitos e fiéis, né? Sejam deles, né? Aí sim o tempo vai ser abreviado para vocês, tá? Para vocês, para nós, tá? Tá em Mateus 24, 22, o que eu li. Aprendo a lição da figueira, olha a pista que Jesus está dando. Quando seus ramos se renovam, quando suas folhas começam a brotar, vocês sabem que o verão está próximo. Verão, guardou? Primeira pista, verão. Assim também, quando todas. Primeiro fala figueira, ok. Figueira, verão, ok? Figueira, verão. Assim também, quando todas essas coisas vierem, todas as coisas, saiba que está próximo, eu estou às portas. Ele assegura, não passará essa geração. Três, geração, três pistas aqui. Já são sem que essas coisas aconteçam. O céu e a terra passarão, mas minhas palavras jamais passarão. Mateus 32 e 35, né? Tem sinais aqui, figueira, geração, verão, né? Quanto tempo o tempo tem, né? Eu lembro de ter visto num sonho também um relógio. Tem um relógio aí, né, de cientista, o relógio do apocalipse, né? E falta segundos para terminar o mundo, né? Falta segundos, né? Então, para compreender melhor, né, abra o seu coração, sabe? Abra a sua mente, né? Se despoja da sua capa de vaidade, de orgulho, né? E se permita receber simplesmente a mensagem em amor de Deus, que ama a sua vida, que quer te restaurar, quer te curar, quer te transformar, quer te elevar, sabe? Desejo o melhor para você. Qual pai que não ama o filho, meu Deus do céu, sabe? Né? Deus tem um amor assim que não tem palavras para verbalizar pela sua vida. Ele não esquece de você. Ah, Deus jamais esqueceu. Às vezes as situações que você passa é para fortalecer sua fé, fortalecer sua fé. Por isso em tudo dá graça, viu? Não esqueça disso, tá? Então, e se reconecta. É o momento de você se religar com Deus, de se arrepender, de pedir perdão, de mudar de vida, de mudar de direção, de somente permitir que Deus faça uma transformação no seu coração, tá? O tempo vai ser abreviado, sim, para esses, tá? Para os justos, tá? Os justos que vivem pela fé, aqueles que nos melhoraram o reino e a sua justiça, né? Esses daí, esses, tá? Vai ser abreviado. Mas quanto tempo seria abreviado? Quanto tempo? Em que tempo? Quanto tempo o tempo tem? Bom, vou tentar fazer uma conta rápida para vocês aqui. Um dia para Deus tem 1.000 anos, de novo, hein? 1.000 anos.
no nosso tempo, nosso calendário, de contando a contagem da Terra. A gente arredonda para 24, né? São 23 horas, 56 minutos e 4 segundos, arredondando 24. Então, um dia para Deus, mil anos, né? É equivalente ao nosso dia terrestre, tá bom? Então, um dia para Deus equivale a mil anos, né? Terrestres, tá bom? Então, vamos aqui, um código, tá? Para que os sábios, né? Os trabalhadores da última hora entendam, né? Se assim for, né? Vamos se pautar por essa linha de pensamento, ok? Vamos colocar isso como uma possibilidade, ok? De Bíblia diz que precisa ser prudente, não ser tolo. Então, vamos ser prudentes, ok? Vamos pecar pelo excesso, ok? Pode ser apenas se der jus, volta amanhã, né? Mas ainda tem sinais para serem cumpridos, né? A Bíblia pontua os sinais, as coisas não aconteceram ainda como tinham que acontecer, mas muita coisa está acontecendo, né? Então, quanto valeria um dia para Deus na nossa contagem temporal? Se um dia para nós possui 24 horas, mil anos, né, de Deus, né, equivale a um dia nosso. Então você pega mil, divide por 24, né? Quanto vale um dia para Deus na nossa contagem de tempo? Mil dividido por 24 vai dar 41 anos e 6 meses, arredondando, e 6 meses terrestres, né? 41,66, né? Então é isso que vai dar. Mil dividido por 4 para saber quanto vale um dia, quanto vai valer aqui um dia para Deus, né? No seu calendário Kairos, reportado, fazendo uma analogia aqui, né, uma ligação no nosso calendário terrestre, tá? Equivale a 41 anos, tá bom? Então, logo, né, se um dia tem 41 anos e 6 meses, vamos arredondar, né? Quanto é que valeria uma hora, né? Para saber uma hora, eu vou pegar 41,66 e vou dividir por uma hora. Quanto tem uma hora? Tem 60 minutos. Então, vou dividir 41,66 por 60 minutos para saber quanto vale uma hora, tá bom? 41,66 dividido por 60 minutos, que equivale ali a uma hora, vai dar 69 segundos, tá? 69 segundos para Deus equivale a uma hora nossa, tá bom? Uma hora nossa aqui, uma hora nossa aqui. Então, para Deus, 69 segundos. Para nós, vale uma hora, tá? Uma hora de 60 minutos, ok? Mas para Deus, 69 segundos. E quanto isso representa diante do período da tribulação? Lembra? 7 anos? 3 anos e meio, mais 3 anos e meio. Tribulação, grande tribulação, né? 7 anos, né? 1260 semanas, mais 1260. Vocês já sabem a história, não vou chover no molhado. Então, se 69 segundos corresponde a uma hora do calendário divino, uma hora, então nós chegamos aqui nos trabalhadores da última hora. A Bíblia fala do trabalhador da última hora, o final dos tempos. Então, esses 69 segundos é importante para a gente, porque ele equivale a uma hora no calendário de Deus. Nós somos os trabalhadores da última hora. Então, para esses, quanto tempo o tempo vai ser abreviado, né? Então, no nosso tempo, seria equivalente, vamos pegar uma coisa aqui, 69 segundos no nosso tempo, ok? 69 segundos, vezes 24 horas, lembra que 69 segundos equivale a uma hora no calendário de Deus. Vezes 24 horas, que equivale ao nosso calendário, tá? Vamos fazer uma equiparação e transportar para a nossa realidade. Saber quanto vale no nosso tempo 69 segundos para Deus. Então, pegar 69, multiplicar por 24. Vai dar 1.656 dias. Guardou isso? 1.656 dias. Você vai fazer uma conta junto comigo, pode acompanhar, fazendo um caderno aí. A tribulação totaliza 7 anos, lembra, né? Dividido em 2 períodos, 3 anos e meio, ou 42 semanas, tá? Que vai dar 1.260 dias em cada etapa, tá bom? Em cada etapa, 3 anos e meio mais 3 anos, 1.260 mais 1.260. Tribulação e grande tribulação, ok? Então, né, se uma hora nesse tempo de 7 anos for abreviado, quanto isso seria, né? Em números bíblicos, eu estou falando no calendário bíblico. O mês bíblico tem 30 dias, tem que saber fazer a conta correta, tá? O mês bíblico tem 30 dias, tá? Não tem 31 e nem 28, tá bom? Então, 30 dias. Então, a Vejus fala da figueira. Tiver madura, eu estarei às portas. É uma geração bíblica, 70 anos. Salmo 90, 10. Completou Israel, tornou-se nação em 14 de maio de 48 e 14 de maio de 2018 se tornou, né, completou uma geração, né, e o Trump, inclusive, transfere a embaixada americana para Jerusalém. Isso tem um desdobramento espiritual muito importante. Antes disso teve luas de sangue, lembra, 2014, 2015, coincidindo com as festas judaicas, todas elas festas judaicas,
uma tetraglose sangue, coisa rara, sinais dos céus, olha quanta coisa acontecendo, né? E aí também ele fala outra coisa, né? Quando a figueira estiver madura, eu estarei às portas, ou seja, chegou a figueira, né? Está madura, não cheguei, mas estou às portas, é chegado o verão. Aí fala mais uma coisa, verão, verão. Se a nossa observação estiver correta sobre os sinais, veja bem, estamos no horizonte de possibilidades aqui, tá bom? Até agora está tudo acontecendo conforme as coisas de... Ah, Deus não revela nada. Revela sim, viu? Revela, mostra e sete. Antes de Deus fazer alguma coisa, ele revela aos seus escolhidos. Ele fala antes sim, tá? Ah, mas está escrito lá que ninguém sabe o dia, a hora, porque Deus não conta. Será que isso foi mexido pelos romanos? Eles que escolheram o cânon, né? Lá no Conselho de Nicéia, em 325, né? Na Turquia, mais de 300 bispos deram pitaco. Lá tiraram o livro de Enoque, Sabedoria de Salomão, né? E a tantos outros livros que são importantíssimos para o nosso conhecimento, né? Mas a gente nem lê, você não conhece nem Bíblia, vai querer ler apócrifo, né? Eu vou sumariar aqui a coisa para você, tá? Eu quero que você entenda o básico. Entender o básico tá bom, você tem que entender que Deus te ama e você tem que estar no ser vontade dele para herdar o céu. Se aprender isso já tá bom? E ser bom e não mal, tá? Não maquinar a maldade contra as pessoas, procura ser bom. Coração, os puros de coração verão a Deus. Quem não é puro de coração não vai ver a Deus, tá? Vai sofrer aqui na terra, o bicho vai pegar, tá bom? Então, se a nossa observação dos sinais que eu tenho pontuado para você, especialmente no grupo dos guardiões, com muito mais riqueza de detalhes, porque lá tem mais liberdade, né? Eu tenho que respeitar a regra, já falei, tem que respeitar. Tem regra, é para ser obedecida, né? E eu estaria infringindo, inclusive, um preceito divino se eu infringisse regras aqui da terra. Quer dizer, você fala que você não não pode roubar, você rouba, infringir um princípio divino e tem terreno. Aí eu sofro na terra e sofro nos céus também, tá? Tem pena na terra e pena nos céus, do mesmo jeito, né? Calúnia, difamação, também, se eu falar mal de alguém, né? Se eu tô fazendo fofoca, intriga, contenda, promovendo contendas, eu vou pagar aqui na terra e pago nos céus também, tá? Ou no inferno, melhor dizendo, né? Porque o justo juiz, ele é justo, tá? O juiz aqui, às vezes, pode falhar, né? Ah, mas o justo juiz não falha, tá bom? Humano falha, né? Então, eu vejo profecias cumprindo, estão acontecendo, tudo que está acontecendo, só ser um bom observador. Eu não posso falar tudo aqui, não posso falar todo o sistema geopolítico, é só você ser um bom observador. Muita coisa não chega até você, eu tenho certeza disso. Você não sabe nem 1% do que está rolando no mundo, né? Aí eu recebo informação do planeta inteiro, tenho muita coisa nos meus arquivos, eu passo ali para plataformas fechadas, né? Se você soubesse 10%, né? Olha, você já ficaria estarrecida, né? Você não pensaria duas vezes. Então, olha, acredite no que eu estou te dizendo. Aceite de verdade que o amor entre no seu coração e que você viva o amor. Não apenas conheça de ouvir falar, tá bom? O verão em Israel, no ano 2027, pautado na nossa conta, eu já falei isso para vocês antes, né? Eu acho que eu falei aqui. Mas se eu não falei, estou falando, né? Então, se a tribulação começaria em abril, que eu já falei, tá? E eu falei também sobre a unção, sobre o remanescente, talvez as sementes já caíram e vão reverberar depois, ok? Na Páscoa 2024, expliquei o porquê também, né? E começaria em abril. E quanta coisa aconteceu em abril, hein? Olha quanta coisa, né? Por exemplo, uma coisa que eu não falei, que aconteceu em abril. No dia 22 de abril, né, teve o sacrifício do novilho vermelha. É profecia bíblica cumprindo. Dia 22 de abril, né, teve profecia cumprida. Né, a novilha vermelha foi sacrificada. E era lua cheia, coincidiu com lua cheia. Olha, sinais astrológicos de novo. Né, e as cinzas dessa novilha seriam colocadas no local onde eles querem reconstruir o terceiro templo, que é profecia bíblica também para se cumprir, né? Para purificar o local, né? Então tem muita coisa acontecendo aí, tá? Fiquem atentos aí, observem os sinais, tá? Estão todos à nossa volta. Não posso falar tudo aqui, estou falando até onde é permitido falar, tá bom? O verão em Israel, no ano 2027, começando a tribulação em abril. Começou em abril, tá? Aí vamos passar o tempo aí, Israel em 2027 fala de verão, né? O verão, o início seria a grande tribulação, o momento
né, onde quem é mídio, mesotribulacionista como eu, a igreja seria arrebatada. Né? Não é que fica cadáver aqui, não. Você vira energia. Nós, todos nós somos pura energia. Você põe vira energia e está no corpo glorioso, está lá no céu, está na presença de Deus, né, cercado dos anjos, vai rever seus amigos, seus irmãos, sua família, moradas maravilhosas. Paulo deu uma pista incrível aqui, eu vou ler para vocês aqui nessa aula, tá? Então vamos pensar assim, né? O verão em Israel é 2027, tô jogando para frente, tá bom? Vai ter início, o verão, além do ano 2027, vai ter início 21 de junho, numa segunda-feira. E vai terminar dia 23 de setembro, numa quinta-feira, tá? Termina lá em Israel, né? Relógio Figueira, tá? Então a referência é relógio de Deus, tá bom? É uma referência para nós, ok? 23 de setembro, quinta-feira, tá? No calendário bíblico, lembrando de 30 dias. Ok? Então, se eu pegar, por exemplo, 21 de junho, né? Começa lá o verão, até o dia 30, né? Vão ter 9 dias até o dia 30, né? Vai fechar o mês de junho. Depois, né? Não pode considerar mês de 31 dias, só mês de 30 dias, tá? Não, esse período é uma janela temporal, tá bom? Para o nosso possível arrebatamento, tá? Vamos colocar assim? Tá aqui, eu tenho que falar com mais cautela. Então, Jesus deu mais uma pista, que o tempo seria abreviado, tem que ser abreviado, mas quanto tempo vai ser abreviado? Se uma hora, na equivalência divina, tem um valor, né? Essa hora está ligada aos trabalhadores da última hora. Nunca em toda a história, tantos guardiões. Esse termo é citado no apócrifo de Mateus, sabia? Guardiões da essência sagrada, da essência divina, do amor. Ao longo da história sempre teve que Deus levantou alguém para dar direção para norte ao povo, para exortar, para ensinar, para apontar o caminho, para não perder a chama da fé, do amor, manter aceso, né, da direção. Mesmo que o povo fez muito atrapalhada, mas nesse momento da história Deus está reunindo todo o seu exército, seu remanescente fiel. Nós estamos juntos com o exército do Cordeiro, que agora não vem mais como Cordeiro, mas vem como o leão da tribo de Judá, né? O leão da tribo de Judá vai mexer com o leão, para você ver, né? Então, a parábola está ligada aos trabalhadores da última hora, tá bom? Então é para nós, tá? Para o remanescente, tá bom? Esse tempo seria abreviado somente ao remanescente, não aos demais, porque o resto, né, não vão se arrepender, já está escrito. E vão ficar para dentro da tribulação. Está escrito, tá? Está profetizado isso aí, tá bom? Vão por cá se esconder em cavernas, e não vai adiantar nada. Os bunkers, não vai adiantar nada, né? Vão fazer tantas coisas, fala que vai haver um grande terremoto, tem um Big One para acontecer, você não tem ideia do que isso vai rolar, né? Mas aí a gente não está mais aqui, tá bom? Bom, que Jesus ele faz uso de dois termos, né? Dois grupos. E esses dias não fossem abreviados, é uma carne, né? Carne, porque já está preso nos valores da carne, tá? Agora carne, carnal, é uma pessoa carnal, um cristão carnal, tá bom? Mas vamos colocar dessa maneira, você vai entender melhor, né? Nenhuma carne salvaria, mas por causa dos escolhidos, esses aqueles dias serão abreviados. Então, os escolhidos, para os escolhidos serão abreviados, tá? É absoluta certeza, porque Deus é justo. Deus ele não vai pegar, deixar aquele que se corrompe, que mente, que rouba, que fala mal, que faz coisas que Deus abomina, você me apontando entre irmãos, por exemplo, né, e ficar aqui, ser arrebatado, não vai. Vai ficar aqui, tá? Tá avisado, aviso tá dado, tá? Tá em Mateus 24, 22. Carne, né? Já expliquei a diferença aqui. Bom, vamos voltar para a conta. Uma hora, então, no nosso calendário, lembra, os segundos, passado vezes 24, nós vamos ter 1.656 dias. Se a gente pegasse, por exemplo, um período só da tribulação, tá? Que corresponde a 1.260 dias, e eu pegasse 1.656 dias menos 1.260, tá? Que é para saber a diferença, tá? Qual é essa diferença de tempo de Deus? Quanto tempo o tempo vai ser abreviado? Nós vamos ter 396 dias terrestres, tá bom? Esse vai ser o resultado da conta, tá bom? 1.656, né? Porque equivale a uma hora, né? No calendário divino,
correspondente ao nosso calendário, menos 1260, que é a primeira parte, a tribulação, nós vamos ter uma diferença de 396 dias. Esse é o tempo que vai ser abreviado, 396 dias. Se nos pautarmos, então, nessa janela temporal, no verão de Israel, porque Jesus fala verão, é outro código ali, verão. Supondo ali os 7 anos de tribulação, vamos pegar tudo, né? Seriam em dias, né? Ano bíblico, tá? É mês e 30 dias. O ano bíblico tem 360 dias. Vezes 7, que é o período da tribulação e grande tribulação, para Deus, tudo, né? 7 anos. Lembrando que em 2023 começaram a falar muita coisa e veio lá uma agenda aí depois, né? Que é até uma determinada data. Então, vai somando tudo, vai dar 2.520 dias. É o período total da tribulação pelo calendário bíblico, tá? Tribulação e grande tribulação, né? 360 vezes 7, 2.520 dias. Vai fazendo a conta junto comigo aí. 2.520 dias menos 396 dias, que é o tempo que será abreviado, nós vamos ter o resultado de 2.124 dias, ok? 2.520 total da tribulação, menos, né, uma hora no calendário divino, que corresponde para nós a 396 dias. Nós vamos ter 2.124 dias, uma hora menos, uma hora menos. O que equivale isso, né? Ou seja, isso aqui vai transformar, né? Em pegar 396 e quanto tempo vale? É um ano e quanto, né? Um ano é 360, né? Mas um ano e quanto? Vai equivaler a exatamente um ano, a 13 meses, perdão, e 2 dias. Um ano, né? Um mês e 2 dias. É isso que vai equivaler, tá bom? Vai abreviado nesse tempo, um ano e 2 meses. Vamos arredondar um ano e 2 meses? É o que vale uma hora no tempo de Deus, equivalente ao nosso calendário, nossa contagem temporal. Nós vamos diminuir o tempo em um ano e um mês, tá? 13 meses, tá bom? Então, o tempo seria abreviado por causa de guardiões, os eleitos, os fiéis, aqueles que permaneceram em pé, aqueles que lutaram até o fim, que não desistiram, que continuam exalando o perfume do amor, que não se corromperam e que encerraram, se pediram perdão e se arrependeram. Porque, sabe, você pode errar, eu erro também, mas você tem que pedir perdão, se arrepender de verdade, ter mudança de rota. Né? Não ficar no erro, ou errar toda vez a mesma coisa, não para de errar no mesmo erro, aí você é escravo do pecado, né? Então, por causa desses, o tempo vai ser abreviado para estes, porque vai chegar um momento que vai ficar insuportável, insuportável. Eu não posso falar aqui tudo o que vai acontecer, mas você já sabe que já está acontecendo, né? Já sabe que está acontecendo e as coisas vão piorar, tá bom? Fica a dica para vocês assistirem aqui a minha análise, né, no canal do YouTube, né, do filme O Mundo Depois de Nós. Tá assistida no filme da análise O Mundo Depois de Nós. Veja um filme chamado Biohackers, né? Qualquer semelhança. Guerra Mundial Z, né? Pós do Sol, né? Então, muitos filmes trazem algumas pistas curiosas pra gente aí, né? Bom, enfim. Então, não é todo o remanescente do mundo inteiro vai ser abreviado. E isso nos levaria a que data? Então, ao pegar o ponto final de uma hora, né? O fim do verão bem em Israel, que é setembro, né, de 2027, vai dar o término de... Eu tenho que ir até o final do período, né? Final para dar uma hora certinho. Então vai dar no dia 23 do 9 de 2027, de setembro de 2027, que é o fim do período que vai dar uma hora. É o final do verão e no ano 2027, onde aí começaria a grande tribulação. Provavelmente setembro de 2027. Uma inferência, ok? Melhor tá prevenido, hein? Então, você pegar aí, isso equivale, sabe a quanto? Vamos transformar isso aqui pelo calendário divino de novo. Você pegar aqui os 396 dias que serão abreviados e dividir por 13 meses, tá? Tô te desprezando os 2 dias. 13 meses do nosso calendário, quanto vale para o tempo de Deus? Quanto vale para o tempo de Deus? 30 segundos, 0,46, vou arredondar 30 segundos, tá? Então, 30 segundos falta para nós irmos embora daqui. 30 segundos pelo calendário divino, né? Olha só que coisa maravilhosa. Falta só 30 segundos, né? Então, isso significa que esse tempo vai ser abreviado, né, para os eleitos, para os escolhidos, para aqueles que perseveram até o fim, aqueles que não desistem, aqueles que persistem, aqueles que continuam exalando o perfume do amor, continuam tudo dando graças, não são murmuradores, não procuram não causar o mal ao outro, mas fazer o bem nessa terra, sabe?
transformar esse mundo, sabe? Trazer luz àqueles que estão na escuridão, norte aos perdidos, consolar os que choram, dar força ao fraco. É o que a Bíblia fala, tá bom? É simples assim, só estou repetindo o que a Bíblia fala. Então, isso vai corresponder a um ano e um mês, né? Então, vamos pegar a data aí, né? Se acontecer assim, se assim, suposição, hipótese, ok? Não é uma afirmação, né? Observação de sinais apenas, tá? É, até agora tem acertado, né? Então, vamos ver, né? Tá? Depende de Deus, Deus sabe, tá? Ele que sabe tudo, tá? Eu não sei, eu sei em parte eu profetizo, em parte eu conheço. E hoje eu vejo como espelho, né? Não conheço todas as coisas, né? Não sei tudo, mas é o que eu sei e eu tô tentando dividir com vocês para que você esteja pronto. Não é melhor que você esteja preparado, né? Olha, Noé falou sobre o dilúvio durante 100 anos, pelo menos, né? Ninguém ouviu. Né? Eu escuta, escuta, é, o tempo está acabando, 30 segundos o calendário divino para ele voltar. Nessa mesma linha de raciocínio, né, lembrando, né, Jesus morreu só 2 dias atrás, como a gente falou no outro vídeo. Né? Bom, se o término dessa última hora for realmente setembro de 2027, final do verão de Israel, menos um ano e um mês, isso nos levaria aproximadamente a agosto do ano de 2026. Então, seria uma janela temporal, agosto de 2026, nós teríamos a janela principal, tá? De julho a setembro de 2027, para o possível arrebatamento, mas como o tempo vai ser abreviado, isso nos recua uma hora no calendário pautado na parábola do sobrador da última hora. Jesus, muito sábio, colocou um monte de códigos, que é quando fala do filho pródigo, você acha que é só terreno isso? Ah, isso expande para o mundo espiritual muito mais do que você imagina, tá? Né? Veja um vídeo meu chamado A Justiça do Amor, tá? Então, um ano e um mês nos levaria aproximadamente agosto de 2026, uma possibilidade, né, numa data de nosso arrebatamento, tá? Daqueles que realmente procuram fazer a vontade dele, não se corrompem, né, e continuam tendo os valores da nossa pátria, porque aqui nós somos peregrinos. Se somos peregrinos, estamos de passagem, né? Você não veio daqui, né? Você veio da pátria, você está de passagem aqui para aprender algumas coisas, né, para aprender, tá? E tem outros que estão com outro propósito que não posso falar aqui para vocês, mas para aprender, aprender valores do amor, aprender valores do perdão, aprender valores, né, de não julgar, sabe, de somar as forças, dividir os fardos, chorar com os que choram, né, suportar os fardos uns dos outros, né, celebrar com os que se alegram, não ter inveja, ganância, cobiça, soberba, essas coisas que vocês já sabem, né? Então, provavelmente é para os eleitos, né, para você que é escolhido ou escolhida, que tem feito a diferença nesse mundo diferente, poderemos ir mais cedo, hein? Olha lá a promessa de Jesus, porque as coisas vão ficar de tal ponto. Imagina pessoas que você ama, que você gosta, parentes, amigos, né, sofrendo, perecendo, né, acontecendo coisas como a gente tem visto acontecer pelo mundo aí, que eu não posso citar aqui, né? A gente ia ficar muito abatido, né? Tudo que vai acontecer pela frente, oh, terrível, não posso falar aqui, né? Mas é só você somar os pauzinhos, é só você observar um pouquinho o cenário mundial e foi uma conta simples, né? Não tem muito segredo, tá? Mas assim, esses daí, o tempo vai estar diminuindo, né? Então, olha só, se você soubesse apenas 10% sem entender mais. Mas eu vou deixar aqui um último lembrete para vocês, tá? Ah, eu acredito no milênio. Gente, pelo amor de Deus, é milenista. É que nem terraplanista, né? É interpretação errada, te ensinaram tanta coisa errada, tanta coisa errada. É, milênio diz, então, que o capeta vai ser preso, né? É isso? É, por 1000 anos, né? É, ou um dia, né? E aí, depois ele vai se solto, quer dizer, por que vai prender para soltar de novo, né? E aí a gente continua na terra, a gente não vai para o céu, porque não vai. Quer dizer, nossa casa não é aqui, nós somos peregrinos, vamos de passagem, mano, a gente vai ficar mais 1000 anos aqui. Mas que passagem prolongada, né? Alguma coisa está errada, né? É interpretação errada, eu não vou entrar nesse mérito aqui, porque eu não vou entrar nesse assunto, tá? É, enfim, nem todos vão entender, então eu vou me ater ao que você consiga entender, é o que importa para mim, tá bom? Então, já. Olha só o que diz, 1 Coríntios 6, 2 a 3. Olha Paulo, que esteve no terceiro céu, que viu e ouviu coisas, palavras que ele não podia dizer, mas ele deixou pistas, ele espalhou nas epístolas, detalhes, né? E ele é muito sábio, Paulo é inteligente, né? Não sabeis vós que havemos de julgar os anjos? Nós vamos julgar os anjos, né? Os eleitos, né? Os fiéis, os verdadeiros, né?
quanto mais as coisas pertinentes a essa vida. Se nós vamos julgar os anjos, sinal que eles não foram julgados ainda, os caídos, tá? Os caídos, óbvio, né? Os anjos que estão lá não precisam ser julgados, né? Os caídos. Se eles não foram julgados, não há ainda uma sentença, não tem nenhuma condenação ainda sobre eles, não foram julgados, não houve o julgamento ainda, tá? Entendeu? É? Presta atenção. Aí outro texto, ó. E os anjos que não guardaram o seu principado, mas deixaram a sua própria habitação, né? É, tá falando, saíram lá de onde eles moravam, do céu, né? A rebelião e tudo mais, reservou a escuridão em prisões eternas até o juízo daquele grande dia, até o juízo. Não foi feito o juízo ainda. Judas 1,6, não foi feito. Isso aqui tem em Enoque também fala, né? Então, não pode haver condenação sem julgamento, não foram julgados, tá? E nós temos a petulância, né? Humanos, limitados, pecadores, né? Podres, né, de julgar o irmão, sendo que o próprio Deus ainda diz que os anjos caídos não foram julgados, não foram sentenciados, não foram julgados, não tem uma sentença, nem uma condenação. Ah, mas tá escrito. Ah, calma, tá. Aí tem que entender a interpretação, você não conhece a história, tem que pegar o verbo original, tem tanta coisa que, ah, é, que eu não posso falar aqui. Então, é... Se você entender aqui, ok, reverberar no seu coração, retém o que é bom. Ah, isso eu não concordo. Não concordo, beleza, beleza, então tudo bem, não precisa concordar, né? Mas retém o que for bom para você, tá bom? Fala em amor, porque eu tô aqui pela tua vida, eu amo a tua vida, eu quero, sabe, cada vida salva é uma festa nos céus. Cada pecador que se arrepende, festa nos céus. O céu é um cheio de festa, sabe? Que você seja motivo de celebração no céu, sabe? E não motivo de tristeza, de lágrimas, né? Então, é... Pois é, então fica essa coisa aqui. Então tem esperança, tá, para tua vida. Ah, eu tenho feito tanta coisa errada, Daniel. Puxa, eu erro tanto. Eu entendo isso, porque eu passo por isso em alguns momentos da minha vida também. Eu entendo as palavras de Paulo. O bem que eu quero fazer, eu não faço. Mas o mal que eu não quero, esse sim eu faço. Okay? É o conflito, né? É o momento de você amadurecer a fé. Também depois, Paulo muda o discurso. Ele está amadurecendo, ele está crescendo na fé. Né? Então, há um momento, vai haver um momento do seu crescimento espiritual que você vai trazer conflitos para você. Você quer fazer algo e você não consegue. Né? E aí você precisa aprender. Aprender. Às vezes caindo para levantar. Né, caindo para levantar, tá? E nem sempre o que você está passando é por causa de ilegalidade, pecado, afastamento de Deus. Não, Jó, eu entendi isso muito claramente depois. Né? Jó era justo, né? E Deus permitiu que, sabe, que o capeta tocasse nele, tirou tudo dele. Tirou filhos, a esposa falou um monte de besteira, os amigos falaram besteira, se afastaram dele, perdeu dinheiro, perdeu saúde, ficou sem nada. Aí no final ele escreve, agora meus olhos te veem. Antes eu só conhecia de ouvir falar. É, minha fé nunca foi abalada. Nunca foi abalada. Falo diante dele. Né? É claro, fiquei triste, fiquei abatido. Fiz tratamento, vocês me acompanharam, sabem disso, né? Mas minha fé nunca foi abalada. Nunca desisti. Tô aqui ainda, tá? Tô aqui. Tô aqui e tô junto com os guardiões, junto com vocês, junto com os eleitos, junto com os fiéis, junto com os escolhidos, junto com aqueles que têm um chamado. Fazer diferença nesse mundo é diferente, para ser farol, para ser luz, sabe? Precisa ser luz nesse mundo, viu? É esse amor que nos une, né? E nos reconecta ao Criador. É só amor. Quer dizer, como é que eu vou amar ao próximo como a mim mesmo se eu não me amo? E como é que eu vou dizer que eu amo a Deus se eu não amo ao próximo? Se Deus é amor. Eu digo que eu amo a Deus, eu sou filho do amor, ah, mas eu faço contenda, eu sou invejoso, eu sou invejoso, eu sou ganancioso, gananciosa, eu sou soberbo, soberba, altivo, altivo, eu me acho a última bolacha do pacote. Alguma coisa está errada, né? É muito errado. Então, esse mundo que nós vivemos, não vai sobrar nada, tá? Não vai sobrar nada. Já estou te avisando. Não vai ficar escombros, tá? Não vai ficar pedra sobre pedra nesse mundinho aqui, nesse planetinha que é um... quem conhece um pouco de astronomia, somos poeira cósmica aqui, tá? Paulo, que foi o terceiro céu, deixou uma pista para nós. E, sabiamente, ele colocou uma frase, se. Se ele fizesse uma afirmação, ele estaria lascado, provavelmente teria mexido, mas ele colocou o C, né? Mas esse C, você exclui, tá? Ele colocou isso do propósito, tem código, tá bom? 2 Coríntios 5:1, sabemos que se for destruída a temporária habitação terrena que vivemos, né? Aqui na Terra, se a Terra for destruída, né? Ah, vai ser destruída, tá? Ah, tem tudo para ser destruída, tá? Ou pelo homem ou por outras coisas aí, tá? Então, sabemos que se for destruída a temporária habitação terrena em que vivemos,
temos da parte de Deus um edifício, uma casa eterna no céu, não construída por mãos humanas. Quem construiu? Anjos. Ah, que privilégio. É lá a tua morada. Eu vou lá, vou preparar lugar. Lá, a casa do meu pai tem muitas moradas. É, aqui não vai sobrar nada. Bom, Paulo já deixou a pista, né? Ele foi lá, ele ouviu e ele deixou um código aqui. Tô pegando um só, tá? Um deles, tá? Não posso falar tudo. Então, não pague para ver. E olha, eu sou sincero, receba essa exortação em amor. Pare de ser hipócrita, tá? Para de fingir. Você não engana Deus, não, tá bom? A Deus você não engana. Pode querer enganar os homens. Pode fazer ter aparência de piedade, né? Ah, mas falar de Deus. Mas o teu coração tá longe dele. Você não age como Deus. Você não ama Deus. Você não tá nem aí com os valores de Deus. Você só fala de Deus, né? Para ter prestígio. Você usa... Quem perseguia Jesus? Os fariseus. E Jesus acolheu todos rejeitados. Todo mundo que o mundo dizia que ia para o inferno, naquele contexto de época, Jesus acolheu. Né? A mulher adúltera, né? Os leprosos que ninguém podia tocar, o cego mandou, todo mundo mandava calar a boca. Né? Enfim, Jesus quebrou todos os paradigmas, acolheu os rejeitados. Era chamado de quê? De comilão, de beberrão, amigo de cobrador de impostos. Olha só, comilão e beberrão. Né? Amigo de cobradores de impostos e de pecadores. Né? É, então, assim, ele chamou Mateus para ser o seu, para fazer parte do seu grupo. Ele era publicano, cobrador de impostos. Os judeus odiavam o cobrador de impostos. Né? E pior que isso, convidou Zaqueu, foi jantar na casa de Zaqueu, chefe dos cobradores de impostos. Zaqueu se arrependeu e mostrou frutos do seu arrependimento. Quando você se arrepende de verdade, você traz frutos. Você tem humildade de pedir perdão. Errei, perdão. Ok, se eu errar, não tem problema nenhum pedir perdão. Errei, me perdoa. Né? Peço perdão para Deus e para a pessoa que eu errei também. Não tenho problema nenhum com isso, mas o ser humano é orgulhoso. Esse orgulho não vem de Deus. Esse orgulho você sabe de onde vem, não é? Então, veja o filme Nefários. Agora tem plataforma até, você pode ver, tá numa plataforma aí. Então não pague para ver, pare de ser hipócrita, né? Você não tá enganando ninguém não, tá? Quem acha que você tá enganando? A Deus você não engana. Então, você lembra, se você não é desse mundo, agora eu falo para o remanescente, você não é desse mundo, você é daqueles que o mundo não é digno de ter, tá? Você é desses, tá? É isso que a palavra fala. O mundo não é digno de ter, mas você está aqui para fazer diferença, para ser luz naqueles que estão na escuridão, para ser farol naqueles que se perderam, para resgatar aqueles irmãos que se perderam, para fazer diferença. E você olha as pessoas com amor, você tem compaixão, você tem empatia, sabe? Você quer ver seu irmão bem. Quando você vê seu irmão feliz, você fica feliz. Quando seu irmão está triste, você chora com ele. É assim que é. É assim que é o verdadeiro amor, tá? É assim que é o amor de pai. Né? Amor de pai, né? Você jamais perde paternidade, né? Quanto mais você colhe consequências do que você fizer, né? Como o filho pródigo colheu. Então você não é desse mundo, você sabe, o mundo vai te odiar. Ah, te odiar, vai te perseguir, né? Mas lembre-se, você vai ser recebido com grandes honras lá no céu. Há um grande galardão. Você não tem ideia da honra, da glória que está nos esperando. Já dá para sentir o cheiro da festa. Estão preparando uma grande festa quando você, nós, todos chegarmos. E falta muito pouco. 30 segundos o calendário de Deus, né? 30 segundos. Então, é o momento de você se arrepender, tá? De você se reconciliar com Deus. Porque se você não se fizer isso, você vai sofrer o juízo de Deus. E aí, né, você vai estar lascado, né? Não vai ter outro caminho para correr, mas você vai colher uma consequência terrível aqui. Esse mundo vai ficar muito diferente do que é hoje, tá? Por isso esse tempo tem que ser abreviado, tá? Porque nem os eleitos iriam suportar, tá bom? Nem os eleitos suportar. Porque tal coisa aconteceria, né? Eu não posso contar os detalhes, né, aqui para vocês, mas sejam bons observadores, tá bom? Recado dado. Espero que isso, a semente, entre no seu coração e que você ore a respeito. Que Deus te mostre coisas, te dê sonhos, te dê memórias, te dê lembranças e que você venha realmente caminhar na terra como cidadão dos céus. Você não é um cidadão daqui, nossa pátria é lá, tá? Que Deus te abençoe e te guarde.